Toco. Acho que eu sinto este último. Que essa coeta era que tá muito agarrada, meu amigo. Era. Dá pra entender? Né? Ele o que ela vai. Ah. Ronigo, me dá também. Diversão pra dia todo. Olha, fuça. Pitoco, você não tem noção, né? Da sua do seu nariz. Aqui não é que tem também. Tem sim. Tem uma roupa que é muito estreita. Poeira. Ah lá, achou. Era osso, né? Achou. Essa montanha aqui.